Molecada do YouTube, aqui é eu, você e eu, tamo junto nessa bagaça. Hoje eu tô trazendo aí pra você um vídeo do PS4, tá ligado? Tô colocando o Dim Light aqui pra jogar. Aí de repente o meu Play 4 começou a fazer o barulhão do caralho. Vamos ver se vocês conseguem escutar esse barulho. Um barulho muito alto. Aí quando eu peguei ele começou a fazer barulho agora. Eu peguei ele faz um ano. Aí eu peguei e já pensei, nossa, meu videogame tá fudido. Só que eu andei pesquisando aí muitos, tem vários jeitos. Que alguns, sabe, alguns consoles. Vamos ver, o meu modelo é o que tem esse lado aqui mais brilhante, sabe? E é normal isso. Em alguns consoles a maioria tá fazendo isso. Então não se preocupa com isso. Só se for a sua pasta térmica. Às vezes você troca a pasta térmica e esse barulho para. Mas não precisa se preocupar com isso, porque esse barulho é normal do PS4. Ou seja, quando tá baixando jogos nele, vamos supor que você tá baixando 2 jogos e vai jogar ainda um jogo pesado como esse em gráfico, o videogame vai ligar as ventoinhas dele para ele não sobreaquecer. Entendeu? Então você não precisa se preocupar, porque isso não vai mudar em nada no seu videogame, só vai fazer um barulho mais alto. Mas se você não suporta esse barulho, se seu videogame tá fazendo esse barulho e você não gosta, leva numa assistência técnica, não abre se seu videogame estiver na garantia, porque se for uma coisa pior, não vai ter como se arrumar depois. Então, eu aconselho vocês a levar na assistência técnica e pedir para eles trocar a pasta térmica, porque você fez isso, acabou o barulho. O meu tá fazendo esse barulho, só que eu sei o que é a pasta térmica. Mas a assistência técnica vai falar para vocês, a pasta térmica de fábrica é a melhor que tem. Então é isso que eu tô fazendo, porque a minha tá a mesma pasta térmica. Eu não troquei, eu deixei na mesma. E ele tá fazendo esse barulho mó altão. Só que é o seguinte, ele joga o jogo normal. Pá, não tô tendo nenhum erro. Tá rodando normal. Ah lá. Dá pra mim jogar o jogo normal. Pá, de boinha aí, ó. Aí, ó, tá vendo? É isso daí, galera. Valeu? Deixa um like ali embaixo. Se você não é inscrito, se inscreve. Porra, é nóis.